Se você comprou um fogão, forno ou cooktop, provavelmente precisará de um kit instalação gás. Ou se você tem um kit instalação gás há mais de 5 anos em seu produto, já é hora de trocá-lo. Apresentamos o kit instalação gás da Masterlux, que atende a todas as marcas de eletrodomésticos do mercado. A qualidade deste item de instalação é fundamental para a segurança da sua família, além de assegurar um melhor desempenho do seu fogão ou cooktop. A Masterlux é uma marca de acessórios de instalação testada e aprovada por um dos líderes mundiais em eletrodomésticos, a Electrolux. A Masterlux possui modelos para instalação de fogões de piso, cooktops, fornos e fogões de embutir com registro ou com regulador, gás GNGLP. Na hora de instalar, a marca é Masterlux. Este produto é homologado pelo Inmetro.